Peter, boas notícias. Acho que aparei as arestas com o conselho. Se o teste com o cabo textidor der certo amanhã, estaremos bem. Que maravilha, doutor. Estamos de volta. Por ora, enquanto nosso pequeno incidente não for descoberto pelo prefeito. Você estará no teste amanhã? Com certeza. Vai dar tudo certo. Vamos mudar o mundo, doutor. Por mim, não inicio mais nenhum incêndio. Até amanhã, Peter. Que tenhamos sucesso. Bom e velho Empire State. Nossa, eu amo essa cidade. Vou tirar uma foto. Isso serve. O mapa vai ser recalibrado agora. Não mexo muito com fotografia desde que saí do Clarim. Tinha esquecido como é legal. Vou ver se acho outros locais importantes pra fotografar. É o Sr. Lee. Alô? Peter, é o Martin Lee. Eu só queria avisar que a festa da May deve atrasar um pouco. Acho que o entregador do bolo ficou preso no trânsito. Ah, tá bom. Só me avise quando estiver pronto e eu passo aí. Ótimo. Até mais tarde. Bom, tem um tempo sobrando. Vamos ver o que tá rolando pela cidade. We don't need you here right now, right? City services is en route. We're making our way over from Pier 4 now, showing about 8 miles. Islands are on scene and have the lanes clear. 10 more feet to confirm an isolated attack. Ficar fugindo do imposto de renda desse jeito. Foi você que pediu! Ei, corre! Ei, bobão! Como ele está vendo tão rápido? Uma luta de verdade! Oi, Peter. Estamos prontos para a festa. Quando quiser. Legal, eu tô indo. Agentes, respondam. Testemunha relatou tráfico em curso. O lugar informado é no Garment District. Câmbio.
Esses ladrões não param nunca. Ei, esqueceram de mim? Ah, droga. Spider! Deixar o básico de lado. Relatos de uma perseguição em curso. Crime reportado em Little Tokyo. Oi, Sr. Muggins. Se for sobre o aluguel... Sr. Parker, essa ligação é o terceiro e último aviso. A ação de despejo... Espera. Eu vou receber essa semana. Eu posso... A ação de despejo começa na sexta, a não ser que o pagamento total seja feito até o fim do dia. Passar bem. Passar bem. Chamam de crime organizado. De lá se foi a gangue que não sabia dirigir. O senhor Lee deve estar na cozinha se preparando para a festa. Oi. E aí, pessoal, como está o jogo? Como você acha que está? Eu estou ganhando. Esse cara deve estar ficando senil. E aí, Peter? Tudo bem?
Oi, Martin. Desculpa o atraso. Chegou na hora certa. É só distrair ela enquanto a gente prepara tudo. Tá bom. Olha, minha tia favorita. Peter, que surpresa boa. Quer ajuda? Ah, sim, claro. Tem umas caixas pesadas não, no... Não, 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 tipo, ainda não. Quer dizer, eu vinha... Eu só queria conversar. Tá bom. Tá bom. Peter, o que aconteceu? Quer dinheiro? Não, não, quer dizer, meu aluguel tá atrasado, mas... Não, eu tô bem. Problemas com amor de novo? Quê? Não, nada a ver. Queria que você e a Mary Jane se entendessem. Ela é ótima. Ela é, mas... Vocês teriam uns filhinhos lindos. Uau! Peter. O que foi? Vai, pode me falar. Nos últimos anos, você me ajudando na faculdade, trabalhando aqui, você sacrifica tanto e não pede nada. Eu só queria que houvesse mais gente como você. Ele tá certo. Há 5 anos, você chegou aqui, inspirada pela minha missão de ajudar o próximo. Agora é você que me inspira. Obrigado, Lee, por tudo. Há muitos anos de serviço. Obrigado por organizar tudo isso. Ah, queria ter feito mais. Bom, a May sempre diz que se você ajuda alguém... Ajuda todo mundo. Ah, bem que a May podia ir à prefeitura ensinar umas coisas pra eles. Ah, eu tenho que... Obrigado de novo pela festa e tudo. Foi muito legal. Mensagem da Yuri. Vou checar lá fora. Mensagem da Yuri. Oi. O alarme da casa de leilões vendendo as propriedades do Fisk disparou. Pode dar uma olhada? Discretamente. Não quero fazer cena se não for nada. Leilão do Fisk. Parece divertido. O que o Kingpin esconde no armário? Meus pais e tio Ben, eu teria entrado em crise muitas vezes se não fosse por você. Bem, a recíproca é verdadeira, Peter. Só queria que você soubesse disso. Nem eu. Eu nem sei o que. Ah, eu acho que o senhor Lee precisa da minha ajuda. Tenho que desligar. A gente se vê, querido. Eu te amo. Também te amo. Chamando todas as unidades, assalto em curso, suspeitos armados.
Agentes próximos de Midtown North, respondam. Yuri disse para ser discreto. Preciso entrar pelos fundos. Eu tô perdendo a paciência. Onde tá a pasta? Tem mais alguém aqui. Deve ter pegado. Máscaras? Quem são esses caras? Somos os únicos aqui. Vamos achar a pasta. Ou você morre. Aí, ferrou. Ela morre se me notarem. Preciso atacar em silêncio. Yuri, o alarme silencioso era sério. Bandidos de máscara e uma refém. Parece um assalto em curso. Entendido. Enviando unidades. Enquanto isso, não deixe a situação piorar. Beleza. Vou ser discreto. Não posso alertar os outros. Esse casulo de teia parece tão aconchegante. Vou jogar teia do alto. Opa, cuidado. Calm down,
acabando. Tem mais alguém aqui. Eu juro. Ela deve estar com a pasta. Se tem alguém aqui, onde está? O que é aquilo? Isso com certeza é da... Parado! Amigo, se eu ganhasse dinheiro toda vez que falam isso... Oi, Pete. MJ, o que tá fazendo aqui? O mesmo que você. Trabalhando. Bom, eu tava... Acho que isso é seu. É, valeu. O Rob te pediu pra cobrir uma invasão pro Clarim? Bom, o Rob não sabe que eu tô aqui. E não era uma invasão alguns minutos atrás. Hã? Vou explicar. Posso ajudar? Oi, Mary Jane Watson. Vou escrever sobre o leilão do Fisk. Olá. O Craig disse que seria amanhã. Eu gosto de adiantar as coisas. Bom, eu não. Você tem que voltar amanhã. Certo. Tá bom. Desculpa. Oi, Craig. Não, desculpa. É que vamos precisar de outra matéria de capa. Não sei, a reportagem sobre o expressionismo? Pensando bem, acho que dá pra ser hoje. Certeza? Você tá aqui, vamos aproveitar a chance. Obrigada. Craig, deixa pra lá. Tudo certo. Vamos começar. Dê uma olhada e se familiarize com os itens. Eu vou estar perto da estátua de Baco quando quiser começar. Certo. O Fisk usou isso pra acabar com o Peter na primeira vez que lutaram. O Peter fugiu, apareceu no meu quintal quase morto, e eu roubei o carro do meu pai pra levar ele pro hospital. Aposto que o Fisk se identificou um grande homem fazendo o que ninguém faria. O cara não se enxerga. Eu entendo, Peter, mas eu não curto muito heróis se escondendo atrás de máscaras. Acho que parte do heroísmo é assumir os seus atos. Poder afirmar, fui eu mesmo. Pelo menos é a heroína que eu gostaria de ser. Sincária. Não acabou de aparecer no jornal? Às vezes parece que o mundo gira em torno de garotos fantasiados que se metem em brigas. Lembro que o Fisk começou a importar artefatos assim ilegalmente. Ele comprou o porto da região para cobertar e demitiu todo mundo, incluindo meu pai. Queria que o papai estivesse aqui para ver como o jogo... Essa imagem é demais. Tem tanta tensão entre as duas figuras. Kyoto. Que lindo. Ai, uma parte de mim quer largar tudo e viajar ao mundo. Mas minha vida e meu trabalho... O Fisk chama isso... Me avise quando pudermos começar. Tudo bem. Começando pelo melhor.
Uma exclusiva Kakimon Bako. Lindo. É um Mifune? Exato. O Sr. Fisk tem um gosto apurado. Vocês eram próximos antes da prisão? De uma forma profissional. Fiz várias vendas para ele. Vamos prosseguir, por favor. Essa obra magnífica é um exemplo do efeito tradicional da técnica de pintura Tarashikomi. Os dois Nils são tão imponentes. Dá pra ver porque o Fisk gostava. Faz o estilo dele. Ele adorava a dualidade. A destruição grita, mas a criação labuta em silêncio. Teve alguma irregularidade nas vendas que você fez pra ele? Não. Não, claro que não. Não que eu soubesse. Note os entalhes dourados nesse conjunto de chá cerimonial. É que um amigo da promotoria disse que o Fisk vendia obras de arte para lavar o dinheiro de roubos. Eu não sei nada sobre esse assunto. Ah, eu sei. Só tava pensando, agora que ele foi preso, se você já notou alguma coisa estranha. Quer saber? Na verdade, eu não tenho muito tempo. Que tal tirar uma foto da capa enquanto dá? Quando eu falei com meu amigo da promotoria sobre o artigo, ele disse que o seu nome era Família. Vamos tirar a foto. Fique bem aí. Pega o meu lado mais bonito. Fique bem aí. Você não quer mesmo dizer nada, só aqui entre nós, sobre as atividades do Fisk? Acho que seus leitores não vão ter interesse em... Droga. Espere aqui, por favor. Ah, espera aí. Reconheço essa estátua. Tenho que fotografar. Consegui. Craig, eu te ligo depois. Querida, por favor, eu acho que é hora de você ir. Eu posso ir ao banheiro rapidinho? Está bem. Me siga. Valeu. Esse lugar é uma graça. Pois é. E você nunca mais vai voltar. O banheiro feminino é logo ali. Não demore. Claro. Eu já volto. Olá, Craig. Engraçado você me ligar. Porque a repórter que você mandou não está fazendo o artigo que combinamos. Não, ela está aqui agora. Tenho que entrar na sala dos fundos. Se a estátua é o que eu estou pensando, a história ficou bem complicada. Como assim ele precisou remarcar? Se não é sua repórter, quem é essa, Craig? Quem tá na minha casa de leilões? Meu Deus. Não, acho que você não vai resolver nada. Bom, primeiro eu tenho que prender a senhora jornalista investigativa. E depois disso, você vai se ver comigo, Craig. Caramba, ela tá brava. Isso é uma ameaça mesmo, Craig. Aham. O Pete me falou disso. O Fisk usava para esconder provas. Por que os policiais não levaram? Eu sei que essa estátua abre. Mas como? É o Nioh atrás deles. Mas parece diferente. Ver a estátua. A pose mais comum é poder latente. Boca fechada, braquinho. Ele tá segurando alguma coisa.
Acho que essas peças se mexem. Tem alguma coisa na mão dele. O que é? Ela deve ser bem próxima do Fisk. Mencionou duas poses. Boca fechada, braço esquerdo abaixado, palma direita virada para frente. E se tentar virar a cabeça? Boa. Tá quase. Mas ainda falta uma parte. Já vi isso antes. Tem algo errado. Com licença, senhor. Você não pode... Meu Deus. Cadê a estátua? Lá dentro. Estava tentando chegar na saída, quando te vi. Tem sorte de estar viva. Falou o cara que eu salvei há 5 minutos. Olha, eu não sei quem são os mascarados, mas eles querem essa pasta. E eu não consigo tirar ela daqui com esse lugar lotado. Tá, beleza. Você se esconde ali atrás, eu acabo com eles e você foge quando estiver tudo limpo. Bom plano. Bom te ver, Pete. É, bom te ver. Mas não é bem assim que eu imaginei o nosso reencontro. Engraçado. Foi exatamente assim que eu imaginei. Ela trocou de perfume? Foco, Pete, foco. Sim, tá certo. Tá bom. É melhor me livrar desses caras antes de continuar. Pode deixar. E a pasta? Por que aqueles caras a queriam tanto? Anotações de algo chamado Bafo do Diabo. Contrataram o Fisk para fazer um laboratório de pesquisa secreto para isso. Não disse o que é o Bafo do Diabo, mas parece que assustou o Fisk. Ele compara com a Caixa de Pandora. Não é qualquer coisa que abala o Fisk. Precisamos tirar você e essa pasta daqui. Aguenta firme. É
É melhor ficar quieto. Pronto. Fica firme, Pete. Eu me machuque. Beleza, essa área tá limpa. Calma. Cara, o Fisk tinha muita coisa. Um lugar de cada vez. Vou limpar esse antes de continuar. Acho que são todos. MJ. Uau, que é essa coisa brilhante na sua mão? Vocês são fantasmas? Eu não tentei um fantasma. Não é legal, pessoal. Pegar reféns não é legal, pessoal. Coisa brilhante na sua mão. Vocês são fantasmas? Nunca enfrentei um fantasma. Pegar reféns não é legal, pessoal. Vocês são fantasmas? Nunca enfrentei um fantasma. Tipo, eu já enfrentei espectros, mas tecnicamente espectros não são fantasmas. Todo fantasma é um espectro, mas nem todo espectro é um fantasma. Ah, parece que tem a ver com eletricidade, não fantasma. Beleza, enfrentar fantasmas continua na minha lista.
é legal, pessoal. Uau, o que é essa coisa brilhante na sua mão? Vocês são fantasmas? Nunca enfrentei um fantasma. Tipo, eu já enfrentei espectros, mas tecnicamente espectros não são fantasmas. Todo fantasma é um espectro, mas nem todo espectro é um fantasma. Tem a ver com eletricidade, não fantasmas. Beleza, enfrentar fantasmas continua na minha lista. Diário feito. Parece antigo. Eu conheço alguém que pode me ajudar a rastrear isso. Mas é trabalho para depois. Eu falei com o Craig. Você não é a repórter que ele ia mandar. Você nem trabalha na Heritage Arts. Nunca falei isso. Oi. Mary Jane Watson, Clarim Diário. Você não vai escrever uma linha sobre o que viu aqui. Para ficar registrado, o que sabe sobre a pasta que os mascarados roubaram? Mas eu não... E o dinheiro de todos os bens roubados que o Fisk lavou na casa de leilões? Seu editor vai se ver com o nosso advogado. Mick? E os últimos 6 meses nunca existiram? Desde quando que virou um restaurante italiano? Sei lá, mas que bom que tem essa batata. Pois é, a melhor da cidade. Então, como vai tudo no Clarim? Bom, recebi uma mensagem em caixa alta do Rob sobre a minha palhaçada hoje. Tenho uma reunião com a equipe jurídica. De novo. Ah, assim que ele ler a sua matéria, é promoção garantida. Então, esses mascarados. O que acha? Só coisa de rotina. E você? Acho que tem algo maior por trás. Não vamos falar só de trabalho. E como vão as coisas? Conseguiu ser promovido? Não, mas estamos prestes a fazer algo incrível. Sabe que a Oscorp te contrataria, né? Uma ligação do Harry? Claro, mas o trabalho do doutor vai ajudar milhões. Eu tô bem onde quero estar, onde devo estar. Parece quase mais importante que o outro emprego. Eu nunca ouvi você falar assim. Muita coisa muda em 6 meses. Por que me chamou aqui, Pete?
sabe, só um jantar entre amigos. Amigos? E é o que somos? É, bom, podemos ser, se você quiser. Tem uma bela bagagem aqui. É, tem, mas... É tão ruim assim, bagagem pode carregar coisas boas, tipo... dinheiro e chaves e hidratante de amora. Lembra por que terminamos? Isso é uma pegadinha, não é? Salvo pela sirene. Te ligo depois? Vai. Adorei ver vocês juntos de novo. Sempre foram meus preferidos. Sou eu. Olha as criaturas descendo a terceira. Parece que o nosso velho amigo Herman Schultz voltou ativo. O Shocker? Ele não tá incondicional? É, bom, acho que não rolou. Mas relaxa, o Herman é só um molengão. Ele vai estar de volta a Riker pra dormir. Acabei de jantar com a minha ex depois de salvar ela de criminosos mascarados. E agora eu vou detonar um maníaco que usa ondas de choque pra assaltar pessoas. Que vidinha mais comum a sua, Peter Parker. Eu só queria me certificar de que você não deixou nenhum equipamento que construí para o seu amigo no laboratório. Eu não me importo com eles, mas se o conselho aparecer novamente... Não esquenta, doutor. Me certifique de não deixar mais nada aí. Mas eu sei que meu amigo agradece muito a sua preocupação por ele. Tem uma galera que não gosta muito dele. Aquele paspalho do Jameson e sua manada de bulls? Por favor. As pessoas que conseguem mudar o mundo são aquelas que não deixam gente como ele atrapalhar. Pessoas como nós. Falou aí disso, doutor. Se cuida. Recomendo cautela. Agentes perto de Hell's Stacks, respondam. Que brincadeira que você é o Spider, né? Magnífico!
falar em bater? Gostou dessa? Fuga quanto são invasões. A tigela acha que vai ser o próximo Fisk. Bom, pode começar indo pra cadeia. Porque eu amo essa cidade e quero que melhore. O que a minha voz demonstra é amor. Nada além de amor! Olha só pra isso. Metade das torres de alerta já estão funcionando. Quando o agente Spider está no caso, faça chuva ou faça sol, a missão é com... Não. Ela nunca vai admitir, mas a chefe estava se afeiçoando ao agente Spider. Sua indiferença casual ao pensamento conformista era um sopro de ar fresco. Ela o aceitaria. Um dia...
reportando uma ocorrência. Agentes perto de Nolita, respondam. Boa tarde. Melhor eu intervir. Tenta adivinhar o que eu acho de Valentões. Da última vez. Eu não quero te machucar, só ia me atrapalhar. Nossa, quanta consideração. O dinheiro é pra quê, Herman? Que interessa? Na verdade, não. Só tô querendo bater papo por educação. Chega de falar. Mas seria tão bacana se a gente tivesse uma conexão emocional. Não, eu esqueci. Você não tem emoções. Anda, Herman. Pelo menos fala comigo pra isso ser interessante. Herman? O quê? Você só atende como Shocker agora? Senhor Shocker? Pronto. Vamos conversar. Eu disse, chega! Chega! Sinceramente, Herman, por que você tá roubando de novo? Você sabe que a polícia tá te vigiando. Tipo, todo mundo sabe que você é meio burro, mas eu não achei que fosse tão burro. Você deve estar desesperado. Ou seja, você não tá roubando só pra si mesmo. Deve estar trabalhando com alguém. Ou para alguém. Pode me contar quem é agora, ou eu posso te socar até... Você tem zero personalidade, mas o seu traje é da hora. Me dá umas dicas de costura? Talvez depois. Bom trabalho, Spider-Man. Você descobriu os motivos dele? Eu tentei, mas ele não é muito falante. E eu acho que ele me odeia. Você tem esse efeito em muita gente. Mas você me ama, né, Yuri? Eu te suporto. Nossa, acho que isso é a coisa mais fofa que você já me disse.